Parei aqui pra filmar meu tio subir, não subiu. Ah. Só pra ver como é que essa moto sobe aqui, porque eu subi e ela foi perdendo a força bem aqui, ó. Subiu bom, hein? Embreagem, não sei não, viu? Ah, não. O bichinho que eu pus aqui tá atrapalhando. Deixa eu dar uma puxada nele aqui.